show. Rivista, politica, farandola, attualità. Rivista, un anno con confianza. Feliz tarde, bom menino, um dia mais. Nosso programa Wake Up and Smell the Coffee, boa amigos e vidor Lio Capriles. Aqui por em cuna de Capela and the Acel, nós está servindo o prazer para enabo com mais e mais informação valiosa. Caminho, outra caminho, como não tem a chance de escutar. Nós está riba Facebook, nós está riba YouTube também. Então, a veta dia de mama, um feliz dia domingo para todos mama não. Feliz Tchau domingo para todos os mamães e a hoje nós também temos um programa especial. A trove, de maneira, toda semana nós também temos um invitado, Tico Gonzalez, que também conta-nos algum coisa, tópico hopi interessante de seu book que ela escreve e, yeah, uma valor na ele agora não está na vida, não? Assim, nós estamos off. Depois também pode ser, mas nós estamos aqui com Tico tem para conta-nos. Quiero llamar también a mi colega Angel. Angel, ¿qué tal? Saludos, son Baitico. Un feliz día de mama, tanto en Corsau como en Holanda, para tu mama, nan, no seguidonan, en especial Laurín en el arte. Feliz día, mama, para vos. Sí. Espera, vos pasas mucho tiempo. Espera, ahora sí, no te hagas positivo. Es más mama que nunca. También te pongo deseo nan, de parte de nosotros aquí, nan. Sì, Leonos ti un invitato, un ex collega di me, stava da tremendo police, tremendo docente, después la vira docente in scuola di police, un maniera che acaba allo Spans, allo Netherlands, allo Papiaments, allo Engels. Sì. E oppi mas, Tico tem um currículum tremendo, Tico tá lá com os vistos, é um linguista, e Tico tem dois books que via, tá acabando, são de três, sabe? Qual tá algo, hobby great, e tá, é tipo de ene que nós tá pondo em spotlight, o seu corso tem hobby, pero hobby gente com hobby bom talento,
Ando sempre nando che da den background pa notizie nang politico o con notizie nang sì. negativo so sì, binilante. Sì. Ando de wake up and smell the coffee cos on the canasino. No. Sì. Algo mais interessante para nos manter aqui que eu tenho de conta nós, lá no Miwak, é da den background de Gaba, nós temos um bom mini nos invitado especial, Tico Gonzalez, bo Costa Riba Mute. O Mike Riba Mute. A voi si attendemi? Corretto. Perfetto. Bon, per me che tu cos, sempre ti un cos per me e cos con il momento che ti abbiamo soffo di. Anto per me che tu cos, perché mi sa, feliz dia di mamma, na tua mamma. Sì. Feliz dia di mamma, tambe, na tua mamma, abbai nos dilanti, pa sopra, nanta na un lugar bon cuida. Pa medio di e gran architetto di universo. Anto sì. Nanta tira un vista pa nos e riba nos. Sì. Tanki pa vostra invitation. Lo che masi awe nota esatili io. Ma l'anta mi di no, mi ti vedi mi perco. So a chi pa mi wake up. Anto smell the coffee di un vedi mi perco. Sì. Ma l'anta mi tari just dos. Comincia a sentire il caffè preparato per noi papia. Anto un cos acerca, no? Mita ex collega di Bosso Turdos. Sì, sì. Angel come polis, di Lio come politico, non stava da un di un partito politico. Disgirato della Ranawak, un parico. Buon, anche per la vostra invitation e mita clapa. Contestando, in mia maniera come porto la vostra domanda, quindi naturalmente tu hai alcun tip che haya per il principale che scrive buchi. Principalmente mi chiedo se tu hai invitato a ascoltare noi, ma mira, un minuto oggi, Jennifer. Jennifer Corpus, un saluto a voi, Jennifer. Sì, la mia prima, in Olanda, e probabilmente un tu come tanta, non sta ascoltando. Ok. Sì, so, ok. Anto, mi da spero che stanno abbonando anche, lo sto ascoltando. Nos ex collega anche lì, Wilfredo Coffi. Ok. Vedo che mi sta ascoltando. Lo sappiamo, tiene un buon programma. Ave. Sì, trovi mi chiama in Guillape, gran architetto di universo. Due secondi. Ma parlo, no, Lio? Secondo. Sì. Sì. Buon vini del nostro programma, buon vini della piattaforma di intervista Q. Cammina nostra tratta in alza, non sende non, turno sende non, cuta buon base. E abbo tambe ta un di non con nostra invita, passo bo tambe ta sobresalì, in hobby aspetto, un di non, abbo talento, tanto come musico, come conoscevo, y como escritor, educador, etc. Na me diz como isso aqui que eu acabo de me saber aí que eu tenho que eu assim vira experto em vários idiomas. Agora nós vamos sair não. Como bem vai em cada uma cabeça para vai estudar o idioma não para vira experto de não. Anto algo que quase não atende, o rende também sim é o papiamento. Dona-nos um resumo, uma recapitulação cortico com vai chegar na ideia. Pelo começar, Angel, tempo que nós estava da colega de um corpo, anto com um dado momento, mas que da trasladar para a imigração. Ou seja, maneira um registro de imigração, não tinha me feito um dinst. Anto minha pensa, guarda, tem um problema aqui. Bota interrogar o biende. Com bom bota interrogar, bota escrevendo quase literalmente o que não está pisado. Para você ser bom, você tem que ter conhecimento de idioma. Anto eu orei, me abai começar com espanhol. Depois, sendo colega trobe, me toca cinco semanas tem Hotel Plaza e tempo aí. Com um grupo que chama Oba Oba do Brasil.
nos por la papa que en la pasa con Clark Elizabeth e y amiso como nativo denture brasileiro nan mi di no mi taba estudia un tiki português lo que más itame durante casi 4 años después e orei mi avisa papiamento nesse estudia tambe por sobra mi tari para conos nota usa nos papiamento maneira mestierta conta tu manuende na malu pa sobra si mi nova si nha unha futbol si bo que bo ten cambi de Real Madrid pero e conta vai bon si que me minta de tu manuende na malu con noia e oportunidad pa studia su proprio idioma anto una vez con más escena mi di repa laga no sigue que otro nan bo sa di maniera que bo ti un paquete casi mi po visa te semi por bom segumi finché chiamo i miei stanti pa, e denominazione esperto, mi nota, però mi capisce come ti ingana di ta. Mia ambizione ta, papia, nostro idioma, maniera un russo da papia suo idioma, maniera un giapponese da papia suo idioma. Non con tanto corruzione, non con tanto mal pronunciazione, non con tanto corruzione di parola, non bisa te sacchi da papia mente. Nos mestre ba un rato forte e tende coin de papiamento, tá se que nenhum da papiamento. Tur abini forte un outro fuente cu a surgi dor di mal discriminação cu nos oído, da verdade? Anto e orei tico ta pasa bota ia num corrupção di un palavra. Ora vai escrever bien fonologicamente timbeta bi mas corrupção. A buon stomaco non è una malu, però ban junto na lugar di pisa, e sa che da buon, e se è un da buon, ban tra junto pa llega na algo cu da buon pa nos tur. Mi che mira un diccionario cu ti un parti di palabra nan cu nos ta pensa, quizás hasta utopicamente, urribu un dia nos comisa usé de nos idioma. Nos 90 turcosa fome sora bisano anta papemento la guerra fo. Ya. Yeah. Pantra un maniera con nos po llega na algo ku ta satisfacer tu rende. A mi lo conseja, mas ki bie de un di mi bukinan, mi nota usa papiamento ora mi taskitmi, no? Den e sentido regional territorial. Mi ta consulta diccionario di Beati Ratzlaff di Bonneiro. Mi che be compra un di Aruba pa sobra tur da papiamento. Mento. Dia yeah. Colombiano, o dia co Aruba bisa, a ti nosta papia, ex, anto e ore lo mi bisa, e mi pose coi mas, so idioma chiama ex, però segun mi te inda, na corsau, Aruba e Bonneiro sta papia, papiamento. E sa che ti tin, si mi pisa, por ejemplo, tur viene santo, non sto bellato con enci. Perfetto. Tur anya, mi tio amico di Aruba, da visitami, anto non sto bellato, si va viene santo, con eu. Con eu. Anto io resi, si nanta scrivi con eu, na Aruba, mi non sa con, portaco se, e tipicamente, mi ta corrompie un tiki e orei, anto mi ta si cuca. Per ta pavimento ta. Sì. Allora non stingo come sa pavimento nota cla, non sting este ting e curashi pa duna spazio mostra empatia pa llegana aldu algo mio. Promego vos asio mas pregunta, mira, non sto po bisa, mi ta tenendo bisa pavimento ta cla, mira. Aspera po mire. Ta cabea bo mitire, no. Esa aquí está un buki de sinónimo en español. Basta, basta de aquí. Aquí tiene, no tiene, no tiene palabra aclarar, ni traducción, ni nada. Lo que tiene está sinónimo so. Sinónimo. Pero nos no popisa con nuestro idioma, está claro. Van va fuerte y trapi y dice, tende, van traja. Pa llega por taqui 50 años nos idioma ta cla of 90% cla.
Paga non stop e critica outro põe da papamento. E mestre bisse assim, tá. Pan por papi foi no coração, então não sa skirbi, não sta trecha. E sei tudo um cortigo de mim. Até que ele me pota robes também. Se sei sempre me ta pega para trás e tu lo que me diz, me por aqui. Bota mira com a palavra antombra lo vai queira de nosso dicionário. Ou só é coisa maneira com ela pega maneira um queque, maneira um kiwa na parede, su. Sì, bossa segumi, ma llega di consultare un dizionario di Seth Joubert. Segumi è ta come ta bisa? È ta passabile, of è un variante. Però ha un idioma che di Hopi sinonimo ta mas rico con un idioma che di 1000 parole anto tur ta variante. Você vai botar em passou, passobra, passombra. Antombra. Tudo é classificação, então é ortografia de G, está quase igual em outro nome. Mas como, né? Aqui também, eu vou pensar, mas bem, um pida crítica. Não, um ente que não vai estudar seu papiamento, não tem problema. Mas vai entrar na chega um dia, riba algo que nos turpo, viva com ele. Anto ora mi ta queda cu ya nostra mira con nos porting algo que den futuro por sirvi nos tu. Anto un otro bon indicación que mi por duna sonan si bo por studia español, studia portugués, papiamento da na rumano, francés. Bosa anto bo studia na un tiki bota ranha um como tá pisa um pista mais rancho do porto de um tique latim até me bugue que de jurídico latim me tá penta duas três frases te enviar na latim me tá para ver latim não me tá usando um bugue para ajudar-me você não compreende então você estudia latim você estudia grego me estudia no idos ok ainda bota ranha ideia com idioma tem cada em outro. Então, nosso governo não é esse stop de paduna um rádio emissora. Como está pensando? É licença para transmitir algo, mas depende uma maneira para quem está bem assim o programa. Não vai pagar na mente senso. Me está compreender é emissora não, televisão se transmitir é sem para entrar. Pero mestre tiende que tá usa e papiamento, aunque tá 80% bom, certo. Articular bom para o mensaje chega. Tem via me tá paga me televisão, me tá vai um outro canal para sobre é o que me tá mira tiende tá assim e programa não me tá bisa não pobre papiamento pica tem mestre entra clá pero é tiki cutin que tá clá use bono. Vou compreender, essa é uma opinião cortico e não tem um crítica nem construtivo, nem destrutivo, é simplesmente um crítica. É um crítica, sim, mas é bom, para mim é construtivo. Mas até outra parte, me pode ser obeso. Tico, sim. Mas nem me avisa, mas começa, dia me conhecemos, como músico. Sim. Depois vai seguir desenvolvendo o talento, né? E o resultado, um dia, da Skibi. Esta Skibi Buki. Sim. Bom, a Skibi dois Buki acaba, então o Orbo está base com ele três. Sim. Logo nós começamos com o primeiro Buki. Diz um tique, é música, diz um tique, mas diz um tique assim, né? Correto. Então, eles te amassam. Essa é a parte mental para ajudar-nos. Que tá Warawara, tem que vir você também. Não, Carawara. Ah, Carawara. Sim, também antes de Cas. Uhum. Sim. É book aqui. Para nos visa, que dá concretizar um sonho para mim. De qual é sonho? Não estava da roupa adolescente, roupa muita. Então, essa de mim, minha ex, de minha adolescente.
of TQ. Non stava da dilanti mi cas tra plan. Bossavo per tipo di plan, no? Ti inviato un dag di bisogna da soffri. So, non sta sorbo un agua sero di pietra. Despeso da mettere a piscare. Se ti incasta un bacino in barrio, non sta bei box, ne incasta, e per noi maggiore, non è nostra box. Non sta bei, bossavo, despeso con sa tre incarate. Promet che se non si tocca in banda. Antoac, ora bocana di mi cas, passato di corral sper, e tempo di stress cas. Mi sa, ti meno da bisogno, non ti vivo nel deserto, ti hai una comunicazione con il Signore. Anto mi ta gana del mio gruppo, però mi ta pensa che è il momento non è, non ta semplicemente papret. E ser supremo yame conku boke yame Allah Krishna Dios ta bom esa pero te ta regala tur cosi sì. Tanto e ta regala un momento un tuo amico na tanto mi di no e costa anche no bai perdi tanto ma scrivi 245 pagina sin potret di costan di mi amico na e mi mes di mi infanzia muche 6 7 anni. E cominciò un 21 anni e si è il momento come cominciò a pensare, hey, mi tra 30 di un polis. E se è poi mi è buchi e a surgi, stava da mi prome buchi, ora a bai bon, a sigi, a bon, chonan, da un landes a siepami, ma c'è grazie, non c'è, a voi che sta aiutando, e ende di Benubiana, e la bai la ganos, anto e ora sigi, esaki. Chiama acrostico Gonzalez. Oh. Se vuoi mira buono, de palabra acrostico. Vota mira mi nome carino. No, no, sì, corretto. Ma io mi acrostico Gonzalez. Come vuoi? Questa casa di cultura aiutami con me. Per un dato momento, ma pista, posso sa, mi sapessi un re-edition di G. Ma sopra mi dati massa acrostico, abbiamo ok. Ora mi esaki, mi ti massa acrostico. Esaki in sali ainda, esaki da tomo dos. Antonanta representa un urna di clay caichettio, of caichettio, tur dos nanta variante di otro. Antonita pisa, l'ante tapa, saca bo acrostico le se, però pone berti, ma se ne cutingulesa. Ti come puoi spiegare non si guidano con portano da comprendere la parola acrostico? Puoi spiegare anche che acrostico? Bon, va. Acrostico mi ta pone un pavo, pavo di mi re. Si por, no, mi non sa. No, non stava che e non può mi re, no? No. Bon, non si spiega. Un acrostico in olandese un nam dicht. Puoi scrivere il nome arriba orizzontalmente. Sì. E spero da questo le lettere non puoi scrivere non verticalmente. Ok. Anto con cada lettera e ora puoi mettere un parafo. Però finalmente e tengo llega sin un'idea. O come le e tengo llega na un'idea o filosofico spirituale. Nada pa loco. Nada no. Pa loco. Anto baudi cada un mi appone un dedicación. Anto mi prima Jennifer e sta ascoltando ora che mi sta chiedendo con sua mamma in Olanda. Sì, è la mia. Un disegnatore grafico, un professionale di Kostaki. E sta donando indicazione qual tipo di lettere mi può usare, chi mi può assipare, turcos by un tiki mio. Quindi mi sta seguendo su indicazione. Mi dico un altro, mi dico un primo, Ilan Suniga, e sta beitrami caft. Che men è tambe da disegnatore grafico, da saca portrait, e da Judy Armanito Narvaez. Mi ta chiede. Sono un bagnato in campo. Sì, o come ne e apre, non c'è molto leo, forti e mata. Sì, sì, sì. Anto e ore assina e cosa da desolo già, però leso un cortico per comprendere da chi te idea. Sicuro, sicuro. Sì, dai, vai. Bon, mi ta leso un chiama Bida. Botingo immagina vidas che vi orizzontalmente, anto sì. Vida e ora è una buona lingua. Spero ti acrostico
e letter nan ta cai mei mei. Tinta cai na rex. Boponga com nem maneira bingo. Um puzzle, então. Um guaba bundalo. Um crossword puzzle. Sim. Questo mi significa vida, botai bami guiandomi cuidadosamente, apparentemente sin ningún purà, cerca bo enemigo mortal, llama morto. Otro nan, sin embargo, bota entrega hansha de embrasa de sun, cuta dispone de un sinfín de característica, cuta radicalmente contrario na estan vivo. Y mientras vos no entregami de mandibo antónimo, no está amigo íntimo de otro, pretendiendo ingenuamente que pa sobra nos acorre mil y un campaña con otro, de nos infancia, adolescencia y vejez, no está inseparable. Diariamente nos paso lantaíba nos más cerca de vos enemigo, pero de antemano nos turdosa que solamente a mí lo sucumbí y hablo lo triunfa. Hablo lo que da existir mientras tiene a lo menos un solo ende vivo y va mundo como es un que entrega su buen amigo en dengara de su enemigo mortal. Traidor, bota. Y dedicación también dice, mientras buen amigo vida no ha traicionado, viva bo vida de tu su plenitud. O como é que a letra não botasse algo, pero eu tenho que chegar num pensamento, sim. Seguro. Sim. Já tem como embolar que me sabe, segundo que botar lesando, você sabe, bom mente também é como sabe viajar. Sabe como ele parece com o Eti? Sim. Bom mente também é como sabe, você sabe, né? Zuei, fosse daqui, como sabe, pensa, mas é palavra, é enemigo, é um inimigo mortal de vida. Morto. Sim. Você nada antônimo, no vida e morto, tá antônimo. Sim. Você antônimo de cos, esnanco nossa, é mestre vira um hábito de nós, mentimos ter escrito turcos para compreender mesora. Ora, me lesa e book de Gabriel García Márquez, Franz Kafka, Uslar Pietri, que é tipo de ende aí, também me dá lá na casa, em casa, disse, como ainda posso escrever isso na bom? Me dá com o dicionário, quase também não me deu uma camisa para me dar um bom fiesta, para só mais invertir de um dicionário. Sim. Para compreender, então, já, me dá visto tu rende assim, mas assim, me dá pensa, me tem um afã, un deseo para un día mi por usar mi idioma na una manera que ta vale la pena para mi usar. Quasi bubis un sport brook, no? Anto bubai un casamento según mi tiene incompatibilidad. Sí. La verdad, anto ta rima tapi. Anto ti ta pase ore mi ta bisa no, pa mi asi mi costa un bom mi meste materiali. Dia un mezzla e che si è capo, fia cucciare mezzla, quattro passi con chi con bisè non sta mira altro. Come se tipo materiale ancora vota tra. A vedere di hobby da canaronda sì. Hobby. Sì. Anto. Ya. Después di sessionan a sigi e di tre buchi. E di tre buchi, ma manda. Sì. Mandi paposo. Tiene que. Falta Jesús una página para mi cabeleza, que va a ser un editor. Ahora, ¿qué te pasa? El book está titulado. Su manuscrito. El book está titulado para tu rende sa, para tu rende va a buscar, aunque está pendiente de Je. Sí. Relato de un desconocido a vainos delante. Sí. Antótico por. Explica, é book da hora dedicada também a um hopi bom amigo de Jay, ex-colega de nós, com a Bai no Atlante também. Lio, me sabe como vou pôr nesse portreto? Senhor Gustav Leppelt, que em paz descanse. Seguro. Tremendo persona. E nosso ex-colega. Sim. Bom, esta cena com o Macabe book na 2008. Anto e ore mi acque e buchi, ma guardi, mai è passato
mita recoe mi costan, miti hepa, atumbuke ki kla, miti banle sa trobe drecha, ma kumisa. Tocha drecha, se. Si, drecha, adapta ko, saca cosa fo, etc. Anteri mabin papi ku Ubaldo Anthony, I, eta un boneriano, I Felix, come impone Felix Famor, non mi speak un rato. Anio per il momento Felix. Felix. Anto, e ora I mi pidi un scrivi un'entrata, un scrivi un salida. Di che buchi ti tratta un menere con un tesoro di merdia, talanta fuori su cama, vai sala, vai porta di cura, subi caia. Te vai casmas. Anto, in 7 capitolo, cada un ta nombre di un dia. Anto, segun che menere ta cana, eta contabu tu lo che eta experimenta. Costan bon, costan di disgusto, costan usa ameno, etc. E di 7 dia, eta pisa no, eta cumpliendo con cos ridiculo. Eta vai casback. Comincia cana vai casback. Anto faltando 2 schina di hanci, pega cas auto da dale mata. Ora auto dale e ta sali fuori su curva, poi su spirito, no? Sali fuori su curva. Anto e che drenta back, per le curva da molto batti e no po drenta. Anto e ta mira su piscina a imparare un dos di su curva, llorando. Anto e ta bisa mirende naki, minchia usi parola worki. Per esempio, se mi rende naki, intende molto serio, quando parla di ora non do di mia colpa. E sta tenendo un guy canta, e sta qua arriva Pedro, San Pedro, che ha abnega Gesù, después che ha algo prometto che ama Gesù. E sta tenendo ambulanza pin, per bimbusa su colpa, per waxi, per aiutare. Anteori, ah, sì, Epifanio Nicolás Félix. Thank you, Félix. Sì. Anto, e orei. E ta bisa ta ti kiende sa un cacciò ku ta yora ore tende ambulance ta un lobo nasi te asi te ana ku cacciò un cacciò ta un wolf un lobo o viene no sa anyhow asi ne ta si op experiencia e ta comincia a sende e ta topa su enan ya vai su dilanti tanto nante i bese che sus Gesù sta entregue un manual nuovo di vita. Anto che manual nuovo promette Gesù si bene del territorio nuovo che sta per viva, Gesù sta potrebbe che experimenta un ultimo cos di riba mondo che sta per essere sì. Anglanda ha la poco nubia tra un claro, miei miei e nubia non, anto che sta per io vita. Un vida fuertísimo, anto e ore e da forma un plasti agua, anto eta mira un yeye pulando horizontalmente, vayendo na man robes, anto e susta puntrebo que mira algún cos más, eta pisa no, nos por bay, anto e eta comisa ascende verticalmente, que me e yeye eta bay aya, Eta vai con Jesús, ascende, pasador de túnel, experiencia en antes después de muerto, etcétera, etcétera. E buki te acaba así aquí, mientras que de fin. Fin de un caminata ridículo, comienzo de un vida eterno. Yeah. Así de buki. E tin 191 página, 7 capítulos. Che bien mi ta spera cu ore buchi sali tin argumenti tu dici ok la che non sbagli se si maschi bi bon of no eccetera no tai cos non tin mi sa sin ascirbi anto ora non scirbi naturalmente e su un cupin después portata mira mio cu nos te tia non tin un Gabriel García Márquez un Franz Kafka di Venezuela sì. Allora, Tico sì. Inspiración, por ejemplo, a mí me está sintiendo hablando aquí, sí. Hay más veces dos,
Porsche Costa passa da minha cabeça. Para mim, não usar a palavra que nós gostamos de usar no nosso sim. Nosso. Porsche Costa passa da minha cabeça. Ok. Agora, Angela, tem a Costa que está passando da minha cabeça aí. Senhora, me mestre, me saber. Qual que tá algo com mim, você põe ali no papel. Sim. Agora, se a amiga começa a escrever, nós, nós seguidores também, portando também da demência, Não, bom, tu não abre parte negativa para me pôr. Sim, sim. Eu como lia, como estanco da escuta. Dá mais. Não entra para ajudar. De com e nota temos cultura para escrever. Tem na hora nos produzir 25 mil milhões de books de um ano, entra temos cultura. Não. Cultura significa que está compatível com ele. Ayer eu me sinto com nosso colega Ido Stein, então eu orei. Mi ha, no, dopo mi si è orientato un compatibilità. E tiene di scrivi, e tiene un po' material, e si è pubblicato invece in amico, mi da scrivi, mi tiene gana di seguir scrivi, papi con ende noi. Fuera di sei, di un'altra riunione, ma da papi di altre cose, però mi è stato un momento, anche tu un po' di semana, come da topa ende, che tambi da si. Ora qui, mi tocca il Wilfrido Coffee da... ascoltando e la cabo un buco in torno a due sta pinto via passi ma un tu sinta di incura adatta correggi un tiki vol bellezza eccetera bon ora boccava che sei potendo tenere quente che potendo busca un editor sì. E editor ta si è trabo pa bo print clan come se ti un ende passivo messa tra bocca e ta capetrice pa bo si attrattivo si è notabile. Denture book in anden un libreria wo di end por kai di boje. Okay, ora tu le sei nanta cla ki botanya e ori mi pai back un rato mientras vota skirbi compra un digital voice recorder. Tinha ora ki chiki ma ne bo pone de mo computer e ta transforme de MP3 vota scucha skirbi. Boke skirbi costi bo bario que cose cana de bobario bonara mi ta bem un coso so co boso da cana papi ore bo che mendi grava bo mi so tende logo de die bug sati mira sta aqui da un manuscrito come tin di mari pampum mi sa che dia ta sali ora che mi tanta ta biba de casa mi vela materno anto o mi espo mira e grossor den gemi ta papi di ende nan estava vendo o número de Maria Pampum, anta seia quadro, um charombo da pela na onda estava da Broadway, me taquei ali, um supermarket está agora. E na onda da porta. Brilho nele. Sim. Então, que mais um dia me disse, pá, como não é bem, me taquei na Maria Pampum, como eu ela, mas como digital voice recorder, cana vai casa mi vela narrando cana vai casa back narrando anto cumis a scrivi che menti in cospo por you dabu pa bo scrivi anto lo che po po asi tambe angel timbia tra un folder po ti me clico po ta scrivi no timbia po scrivi un parafo po ti sa no e me sta aki un me sta e sus min sa no dilite Vinta Kere è gran architetto di un universo, è un che amministra Turcos, è un che seca e Turcos sta mando un cos pavo pavo dilite. Dilite. Dopo la che usa il book, però io riporto a pentere un po' clico, che mi ha messo tra un folder relato di un desconosciuto, va in ostilanti, dove un folder va in giro che chiama clico. Antonio mi ha mi sta si è corra, pentiti. Un altro mi sta si blow, e mi sta vai bene. Ehi, mi pose cose qui in tal lugar, che mi hobby cosa per aiutare,
no que tur tur cosco basquit ni mesora como se manda pa ende en tabón si po así pone sar pa puti un ESPN pa na horta po costan pa comprende anto no manda cos pa tu ende a mi amanda va e promende qual esa mi ti tres buki ta Karl Martel po por avete Angel Dengo Karl Martel ma mire sì che la bisami ti la tsunami manoscritto back Antonio Klein tava tá e digo me tico tende e buki e não nota um buki pa um tal tipo de endeleza quita e tal tipo de ende então vou pôr um palavra de nós pouco ofensivo outro sim Antonio me digo me tico e di pa sobra lo que tá passa tá cu e gente que também lê esse buki aqui mesmo está um leitor com smart Cucana, un lector diferente, no un lector que tal vez hay en frase chiquita. Mi que vi experto en frase en largo, que puta use puntuación de tal manera que con largo que está, ponta perde. Gabriel García Márquez no tiene alguna frase de un página y medio. ¿Cómo está mi dolece? O si me dolece, un otro en un poco, tú me tiki, buena voluntad, dolece. Sì, è un arte, secondo me, no? È un arte per poter... Come, che tu vuoi costare strepinando il pensamento che se non mi sta ben ubicato, se no, vuoi un problema. Vuoi comprendere, questo è un tempo. Juan Rulfo, un mexicano, su primo buchi, El Llano en Llamas, appende solamente 4.000 pida. Estando in Sud America, 4.000 pida. So, después, el buque queda traducido en más de 26 idiomas. Y anda vendiendo miles y miles de su buque. Entonces, ¿qué que pasa? Es ahora, él avisa, lesa, tan buen pasatiempo, duche, y puede estar amargo, depende con el escritor Kirby. Pero para el son que está Kirby, está un sufrimiento. Y está. Desgaste de computer, compramento de material, usamento de internet, como costa, então te enviar uma frase, está batido, está depois dois, três dias, ou dois, três momentos de estudo profundo de frase, e você chega, tem uma frase que você está contente com ele. Agora também, Angel, leia, agora também. Então você pode roubar também. Compreendeta, perceito o sofrimento. Sigue de pacheno, te ora voy a llegar excelencia, que quizás no te excelencia. Está algo que ainda no llega a excelencia. Pero ya, vos te engañas así, y que otro vos puedes hacer. Tanto ora, ora cosa y está, tengo interior, ¿no? Vos tengo exteriorice, vos queda con el patente. Eu tenho que ir para fora, se não está querendo molestar. Eu estava na igreja, eu tenho um conto bizarro, eu tenho um book pendente. Eu estava na festa, eu estava ali com Brigitte Bardot, tinha um conto bizarro, entende? É book, que dia? É coisa para passar comigo, em terror é coisa para passar comigo. Ah, é ali, então, que dia eu vou começar? Do nada, um clave? Sim, não. Você estava na igreja? Mas já tem. Bom, para os que viessem aqui. Den iglesia sin ta, netamente después de tu mami hostia, me acaba con mi oración, pira mi cara, me miré. Es un cuamata, mi rumambre. En el momento hay mal dúbita, turco religioso, turco espiritual, y me avisa, mi tapa y tu ma venganza. Me va y para pa fo, te ora y sale bimba, son mi conocer su auto. Toda la bimba forma líquida, sigue vos. Sigue, sigue, Lío. Está un cosma de una ave y como por borda, so, ahora está ficticio, vos por borda, vai. Vai gol. Sí. Es un cos real, si vos podés ir aquí. No. Un trabajo de aquí ha pasado. Sí, como de, vos viste, nos planta de agua, está tal gente a, como te viste, tal gente a, pone e planta di acqua eccetera, chi ta vai per esempio naturalmente ventana
schrijf bij papi di un speaker di tal tipo muziek. Dan heb je nou, hé, e boek di lino, compre koi, koi, strano. Bo comprende? Però, pur be, koi un frase, Angel. Trampi da coci che anto bocche da borda di bagè, te ora bo iega e candidati pagina con bocche, determiné in che di un formato, mi può mandare prima di unami un formato, su Jennifer, un saluto per mi tanta Telma, cosa, tanta lesa hopi, sì. E abisami tende, come se un formato, come se visualizzare un buco di antemano. Allora, sì. Un pregunto, l'esamento, va a un momento con l'esamento, non è della nostra cultura. Intanto, mi tiene un pari anche a studiare e cose, ma vivo in Olanda, hopi, a work con in Olanda, quindi mi tiene con, secondo me, l'Olanda, yeah, non c'è un'atmosfera fria, sì. Viene l'Olanda ben carcerata. Quindi, per favore, tu un basic, se vado alla televisione, ho potuto bene un book. Sì. Non passavo, non basic, è per favore, se la radio, se non è per favore, può ricaire, baby. A che ora non si ingana di sempre lì a sapere e fuori in buon vero in cambio sali, ma adesso nel balcone non è lì a sapere, se vuoi che non è problema tanto, a mai di nulla non si lo vive in cultura che tu vai lì a sapere Drago Mace buon, sì, sì, guarda, a me lo pisa e mi è stata un cosa per cominciare con questa gusta quando si vuole questa gusta e sei per desarrollare. Come se ti un luogo naturalmente agradabile da una botalesa. A mi talesa via mi iPad, certo buchi, via buchi, con duro. Mi talesa hopi. Mi talesa come 4.000 pagine antes pa anno. Quando mi scrivi tour titolo, fam ti indica scrivi su number, ESPN e quantità di pagina. Tapi se mi può con te e bisabu. Che cosa passa, bo, può desarrollare, però va, bota riconoscere un gente su vocabolario, su maniera di papia, eccetera, na e costa of na si è un lector of no. Mio lector, bota mas buchi le sa botin, mio quizás, bo po llegan a scrivi bo mes, of, bota siepa sobre botun ende, di tal índole creativo que sea que nunca valía un book of novel por pero en la iniciación está guapo pero está algo me está quiere que vos tienes que desarrollar un book no está el prueba para llevar un conocimiento día no se pide polis no angel no se hace algo de código penal strafreado. E menere di lanti para e maggiore, no? E buchi arrivavo nel conoscimento. Quando mira, se avion cai cubo, no? Te spera nunca a sobrevivere 6-7 ende, posso sa quinta saca e of quinta soro pa posso poi llega non parte pobla, probabilmente ta un ende bon lesa pa sobra ete in conoscimento e la llega lesa con un deserto ta cubo un pocano molto duro, sono di acqua, un tin. Sì, e sì, sì. Un ende che da canna baila so, da un buon punto lì, eccetera. Da cui che può aiutare? Sì. Anto che remi sopravvivenza, da basare ba aiutamenti altri. Non beve mentirò. Sopravvivenza, da basare ba aiuta altro. Solucionare problema pa altro e mira conjunto. Basare ba certo empatia eccetera con nos por llegan e solución para nos tour sobrevivir y mi pota lo ves y rescatar un pueblo ta flopa sinha tambe pues ali yo mi ta quiere eta un wak va llega mire un pali apple anto el pali un pali milón cero no tapai no que bien botín yu bon wak a mi no tin pero si un ende tin yu. Ma io che di lesa con bo per cominciare a preparare per buon aiuto. Perché che duai sin bebe, duai come bon, trumi bon, usa bo vitamina nan, preparare bo curpa. A bo ba io che na aiuto.
Então, a UOB tem uma maneira como está em cadeia, uma boa estrutura, etc. É da garantia? Não. Então, na Antabisa, gente está único. É um indivíduo único do universo. Certo. Então, eu posso dizer que está aqui um rumbo que não põe pé. Já, nós esperamos o nome de Deus e com Santa Cana. Bom, você, então, vamos ser um pouco político também, que está articulado, bom. Que está dentro piar aqui. Você tem uma oportunidade de explicar um professor venezolano, papi de piar. Vale como te manda algum pita para você. Então, me diga Wilfrido Coffi. Mi ta perde cosa che di uno politico, no? Sì. E poi ta buon studia, buon politico un rap, un banda. Quindi bisami, nostri hobby universitario analfabeta. Non nota papia con eloquenza, non ta papia completamente down to earth. Anto, e ora è ta qui e esempio ta. Sì. Yeah. O come le papi Kiko Bocchè di Chavez, papi Kiko Bocchè di Maduro, amor, che la signa, ora non papi, non sa che costa, boom, of malu, bo ti ingano di scuccia. Bo sei che tiene discorso non di Fidel Castro, ora bo scuccia non hai papi, non bo ti pisa, epa, ta coi cani da se coi papi, 4 ore sin stop, e cosa che è importante. Ora che merca mesmo, merca tava da ting un Obama, o bo tu sin da scuccia Obama 5 ore, depois eu vi um dom copo aí com... Bom dia, Gana, escuta mesmo. Então, Biden, mas é bom gai, pero Biden também notou um ende que está com a escuta papi apresentar seu discurso de uma maneira eloquente. Não. Mas não é palavra. Você compreende? E na Corsau, nós temos, se nós podemos, político não, tende que... Me tem uma maneira que... Seja qual seja o seu background político, você foi um homem, Steven Walrow. Sim. Steven, não? É para barrar na água, mas é assim na tuxa. Puta barra, Smart. De uma maneira tranquila. Então, você pensa, entende? Então, algo também que você pensa acerca de ti. Aparentemente, ser buchi. Abrir maneira para ganhar fama. Tá certo. Por trás. Assim não está. Então, uau, me tá pensando, assim um estúdio. Botei um dia tempo, Angel, me ensalio, assim é. Uau, quanto buque um estudiante na escola básica tá lesa para chegar a 16 graus. Depois, lá que sigue, quel cammino più largo possibile, la che vai ma fu che tu insegnano e che università. Anto botania hai a banda, mi ricordo il nome, ora qui, di un scrittore brasileiro. E lei è secondo grado, school basico, trade class. Paulo Coelho? No, no è. Un hobby ma mio con quello, però hobby è l'intalese, non sai che. E la signa su mese le sa po' di luz pubblico. A Warsaw Book Nanta traduzì na masco 60 idiomi nel mondo. Tanto mi tapisa e ora io. Quizás bo acaba e gran quantità. O acaba school, palesa natur. Fe prome grado, te final 60 buchi. E buchi na itapa bocaba school. E de buchi na not in costan pa vida. Not in eloquenza. Not in. Tem solução de problema, etc., mas parcial. Não tem nada espiritual, maioria pia. Vai para a banda botar um ende, caleça, três embuque. Me quer que ende, tampouco me leu o cubo, mas botar um diploma, pê, pero ende, sua visão está hobby mais grande que o tipo. Sim. Então, nós temos com isso assim, a lesa. Então, há um outro coisa que me quer pisa. Mira, mi papà è portoghese, mi topa un end, antes mi dava il tocco, mi te compro cosa portoghese. Che te problema? Non ti sta broma, ma ti broma, no? Non assunto. Ma studia portoghese, ma paga per mi studia, mi porasie.
quando mi mi casa portoghese, papi, papi portoghese con me. Mi dice, no, papi, a mente, dico, papi, 447 km quadrano, bom por spera que tu rende cubim de tempo, la que nos visa, o cortico, usa e aplica e papi, papiamento, como? Então, de como não vou praticar? Então, tu diz português, chega na minha casa, para nos papi português. Então, que tem problema? Nós diz, não, me dá macaco, Kiko, agora me encontrava, tende, bom, me tu macaco, que tá papi, tanto idioma. Abo tu ende, quanto idioma tá papi. Então, ele macaco, yeah. Meu cubo. Nós temos que compreender que nós temos isso aqui, nós não podemos negociar se nós não temos bom manejo de idioma estranho. Então, vamos para a minha casa, vamos para a minha luna espanhol. Já março, nós estamos para inglês. Já a razão, nós somos assim, mas tu um cosco que pode fazer para ajudar para o mês. A mim também é problema. Papi, isso não é que precisa a mim, não. Mas tanto idioma como por papia, mas tanto tipo de gente botar. Botar informação for de outro ângulo, que não está for de ângulo só, e não está unilateral, está multilateral. Vou comentar, pero, já vamos mirar quanto vai, então, nós estamos mirando com um que outro, lo vai, e me espera que até você tem tempo, escreve. Sim. Você sabe, me tem tempo, sim. Pero me tem um par de outras coisas a fazer, não? Mas lá, um par de book para, como estava da basic, né? Ok. Não me conheço, Deng, sim. Tiki, tiki. Eu tenho uma pausa. Minha pausa está muito mais larga com minha atividade na Netflix. Bom, a bem-vinda, uma eternidade curtida. Sim, sim, sim. Mas sobra. Então, que está claro aí? Sim. Vou compreender. Sim. Pero mi mando un saludo para Ubaldo y Félix. Ubaldo, Félix, danke para vos, mi que me aporten a ebook, respectivamente, vos escribí para mi entrada y salida. Ebook está seca de mi luz de día. Y tanto Wilfrido como Ami probablemente no está haciendo con ellos. ¿Puedo invitar a Wilfrido también un día? Sí, nos que quita un ticket for the turcos, de esta manera protocol. De mi book y mes, me quita fue protocol. Me está sali mesora con algún cosco, otro ende no está así. Me no está preocupado. Mi book no, ni un ende está patrocinando. Mi mes está paga turcos. Do Carlos Santana, pisa, me está gran fanático de DJ. Sí, seguro. Ela pisa na onda, me tá para toca, tá? Me tem meu guitarrista, sou bom para aqui. Tá, me sou bom para aqui. Então ela pisa. Bom gosto minha música, larga e long play. A um dia sei dei, larga para de disco bar. Tem outro ainda para comprar. Então nós que queda o ar para esquirme para complacer, sei. Não. Me que toca, sim, pero me tem que tocar tal maneira para complacer, sei. Então se na vida tá, botar-me tu ende. Que dia é que toca para complacer a abo? Você toca puro merengue para o baile inteiro à noite. Dá duas peças de Osibisa para mim, Chicano, Malo, Carlos Santana, para complacer a meu homem. Não é assim, é pago. Que me hace um pouco tranquilo, então, bota a mira quando vai, ojalá que vai bom. Sim, vou prima de avisar uma coisa um pouco interessante aqui. Tu deve estudiar a trapa, gente, que não acaba a escola. Hay cosas buenas. De razón. Para sobra, es un cabascol que si es tiene un coraje, que tiene un mira, que la mira, una tiene buraco de mercado, que con otro en de mester, etc. Mientras es un estudiar, está mira para atrás solamente con lo que la estudia. Entonces, ¿por qué trae con lo que la estudia? Ok, me está produciendo agua en la butter, hasta aquí, bien trapa. Para mi label, preparar agua para nos vender. Botar 5 mil euros para luna, entonces gana 50 mil para luna. No sé de nada. Sim, sim. Bom, você aqui me quer para um trabo? Sim. Dr. Ellis Juliana. Sim. Ampi Ellis. Sim. Ampi Ellis, a cana, preciso o que vou avisar para você. Bacana, sim. Vai marivampum, pero ampeles através de anyanang
su interesse tava tapa scribi compilar história na andiene na di antes então scribi sim sim diferente história partico our desciframi mais ou menos o mito que era botar beleza algum de suas obras desciframi sua maneira de escribir e tava tá um copy pe mané mauac um vídeo pouco dia nem com meu compadre pone caminha na tapa um tre de com copy cuenta na cortico para de rende buraco até lá pensa não que te gusta não segundo mire sim não que te gusta não pero caminha la lanta caminha la lanta como mucha esse aí tava tá algo que tava tá mira hopi yes agora deciframi um rato a decifranos um rato com abo tá mira ela estudiana com sua escritura com seu sistema tá para mim é tá um ende hopi profundo bom não me se lê essa sua como tu dices, su obra en el literario, simplemente para que el huevo pase arriba poco, cosa poco letra y frase, etc. Yo tengo busca, yo tengo mira, oh, y no está, trata la baiten en profundidad. Para sobra el tiempo principalmente que es Kirby, no está opiendo para estar Kirby. Mi te quiere que no tapa tin hopi ejemplo tampoco, pero tapa tin courage pa skirbi. Anto un di mi buki nan, mi mestera bringa macha pa mi no skirbi, lo que el ciudadan skirbi. Si no, lo mi mestera pidie un permit. Yes, sir. Sí. Un buki di mi, wa, e prometi carawara ta, e llama agua di Dios. Nostalgia ta poderá mi ser que ora com mi discorda con durante no juventud sano e puro, no estaba tabai practica tiramento de cabeça, for de un barranca na un playa desolá, no mucho leo for de vapor quebrá. Un nostalgia tan poderoso puede destruir tudo lo que ta sostene mi corazón. Wa, ora ma comisa con mi di e coque te sona ele Juliana. Quimite em quase. E prometo as frases na minha mistura. Brinca, não. Um cominó para evitar tabata de maripampum e não da bem de piscar. Que tabata passa grita, mas bango fresco. Bango fresco. Fico. É todo de cabeça. É macuto de banana cabeça. Agora, é a Juliana que vier prometer comigo. Tem outra maneira para pisar, mas bango fresco. Não é a BC, Miami da BC. Compreende? Então, me está mirando em que o ende vá que é um de temporada de San Nicolás. Então, coisa bem profundo. Só de uma realidade, verdade, quizás amargo, muito está passando dentro. Sobretudo, não é regalo, é não. Então, está com isso de compreender coisa aí. Quem está? Como malo está? Que não é regalo. Então, agora vou ler essa constância, vou ter um tipo de apreço para ela, Juliana, que vou ter visto, dante Deus, que ela cana para a Bíblia, né, para visto Angel, e põe a constância riba papel. Então, ojalá um dia na sua juventude, que um book de ela, Juliana, lhe seja. Hope nanta quiere nota lo que nalanta mira de cosas da mundo. Palanta de un casco 30 cambra. Anto bota quiere que ta sneta. Anto bota quizás botata of tu mama. No taba ti ni camber ni un cama de cabana para nantu marido da drumi de entera bom. Anto bota pere foi pista que ta un desarrollo ti indembita e ta bom ti enviapa bo pai pek. Se você já me pegou em passado, a mim tem que pegar em passado, pero me disse a propósito, tá para vai buscar me constam pingo na esquerda, pero nós mesmo que da corda sempre cu nota lo que balanta, balanta mira auto,
portava un vero da correre burico, non ti inviava il burico da dare le volte anche. Sì. Non sto perdendo di pista. Lo sa che me, a me ti ho più apprezzato per in algún tipo di caidi, ma le sa differente è a lo sa di un dinan cu of dos dinan cu mita hari tur ora un dinan ta monologo je piscado no è sei ma de titolo pa sei titolo ta monologo je piscado no mi no le sei è ta pisa di con piscado sempre ora nanta na playa a tardi despue pisca. Con la cinta conto con un acque un gigante di un pisca pegueno lì. Of the guy in the guy. Guarda. Con una lucha che pisca con tu reseinan ad una final elia si dux. Dux chi brabai. Tambe, tambe. Anto. Io rindim prueba. Che se le capo. Un dia ganha dono di una grani e che le to piscador. O se la cinta con un pisca ma se grani però se per lì aqui. C'è un'altra persona, posso conoscere Felix, Felix, Carl Tillman, no. Stava da un tempo con il sindacato di Doc Segumi, no. E anche mi manda il manoscritto per Nocla, il Dunami, e su casa, le sa, discuti, manda un tramite poco cosa, non ti vede un tramite comportato, ma scrive di un cosa, non ti un zebra. Lo no a perde e battaglia e so de ultimo curva e lo accorre a sinaturo de quella perde turso strepi preto nan che dando con solamente strepi blanco nan luca tutto de che coita mi dico ne buon strepi blanco na baita chi ta queda ora bo chi e preto che la blanco e bo blanco morir blanco din tanto maschi che ta pa promebia den storia di umanità. Che cosa è passa un zebra? Ora mi spiegate chi mi era visa e la cosa, però la sua persona anche, ojalá sta ascoltando, sì. Mi tengo grazie per suo apporto, cosa? Anto, Wilfrido Coffi, sì, mi non ha cansato con mi costa. Che sta scrivendo e mi manda cosa per chi ha sua attenzione per quello che sta facendo. Antonio tiene contacto con nuestro colega Ido Stein, tiene más polis que escribe, un polis por escribe, pero ese es bueno o malo, ese es un parte de su trabajo. Entonces, ahora ya, espero que más lo vean que escribe, entonces ahora no está como te avisa, me dice que el nuestro llega jubileo con nuestro idioma. Pues, ahora tengo un coso come che era visa bosso. Bosso conosce Esperanto? Cosa no. Tende di dire? Da un idioma che può usare mondialmente. Tu rende, basta, bo, sì. Okay. E russo, non in russo, ta studia papiamento, non avvisa. Papiamento ta mio con Esperanto come idioma mondiale. Cosa è di una grammatica cecchito, il vocabolario non è molto grande, non sono da conjugare, non sono da pluralizzare, eccetera, eccetera. Chi nostro governo ha sicuro indicazione e algo che stava da net meno con nada. Invece di andare a terra. Non è vero. Stava da un idioma internazionale che può usare nel luogo di Esperanto, non sa se algo Esperanto dai che tu vai busca informazioni e posso tagliare. Tengo un remarque che è un po' largo, sì, però mi taglia tanto interessante per non contestare Robert e para dire sì. Tende lo che non smester hasi sta di civilizzare nostro idioma e costa civilizzare idioma sta di donare un nome sia nostro yamele curasoleño caribeño. È palabra papiamento che para pa más tanto palabra papia. Na holandês tanto é meervoud van praten. Palabra dramatical ta com ta conversação mi papia. Não está papiando. Nada bau de papiamento. Mi casa
mi talaga mi casa pa, motivo di papiamento, motivo di redo. FN, ma comprende, è già è linea che tu fai. Però è un errore. Number di un idioma, ma ne per esempio, in taki-taki, vuoi sapere come è taki-taki? Se tu sei un amico bandebo, non usi parole, è idioma da Sranantongo. Sranantongo? Sì. Non taki-taki. Sranantongo. Sì, taki-taki. E também esse idioma curaçolenho, irmão. Não. Cabo Verde, você quer andar para piá? Tem mais país para piá, papiamento, o ribe mundo aqui, o que você quer dizer? Sei de verdade, uau, eu tenho um, já me que chamei erro, um confusão morfológico. Que sim. Papiá, um verbo. Então, papiamento, nota plural, plural. Papia. Esta é ação de papia. Pisca, yeah. Piscamento, é ação de pisca. Sim. Mas está bom com ele, está 13 costas assim adiante, para não no, se agradecer para o lo que era 13 yeah, adiante, para você estar pondo nos pensa. Você está aqui, está bonita, também tem mesmo que escreve erro. Passou um momento, eu disse, ei. E depois chamava, eu disse, sim, mas é a propósito. Me creio que tem um programa, na onde eu disse, por exemplo, está lendo, estava da base, tem banda Thunder Clouds. Então, me tarou bem. Um momento, chama estúdio, disse, ah, está com a costa, eu disse, menino, mas já danque, não estava a passar, mas para mim, lá, tem que foi ter, a minha mestre, assim, é para medo de um erro. Assim é docente, não está assim, não está um falta para mal, o axi muito não está levantado. Sim, você cai, é bem. É o que é maneira, pisa, não está contente com ele, mas tem confusão chiquito. Então, agora, bom, Shakespeare, pisa, what's in the name? Que tem de nome? É o que tem sutras, é a essência da conta. Espírito de Deus da conta. Espírito de cos, está com nós, tem o papiamento. La diacina. Como uma cama te chama no nosso idioma? Não te chamo, não te pisa, é o para trás. Não. Papiamento. Papiamento. Sim, a mim não te escreve o para trás. Mira, nosso idioma está de mais ou menos 7, 8 idiomas está sua fuente. Sim. Agora, hopi de português. Está bem mais de português que de espanhol. Correto. Então, português, principalmente de Brasil, está assim, e tenan um ch, e denan um ch, e onan um u. Pero ortograficamente, sim, e notas que vie, yes, maneira está pronuncié. Na Portugal, me chama Tico. Na Brasil, me chama Chico. Se você é de estado, Portugal, a cidade. Brasil, a cidade. Será que bem mescosco é maneira com que português original está que bem. Agora, se você quer que o para trás, de como está pisa, nos pronome não personal está mi a mi, bu a bu. E como se você pisa bo a bu. A bu, a bu. Porque me está como eu pensava, corrupção verbal, que não necessariamente me sinto corrupção ortográfica. Yeah. Mas compreende, man? Pero, me pode ter o tende, passe é junto, chega a consenso para nós idioma, tá algo que nós turpo, assim, uso de je, gente me sinta respeite, não que sinta, outro erro que não está. Se vou vai 75 mil cursos de papiamento, torta de ortografia. Que dia não está sintaxis, aclaração de palavra, morfologia na uma maneira, ou seja, roupa amplio. Tur curso vou vai ter começar com agora bom, ora zona E, não está conectado ao accent, ora zona Kiko, está skerpi. Uau, idioma não está passando, porque eu sei só. Eu estou começando com fonologia.
den vientre di mamma ting agua to fruchtwater na holandese un rato e ta guia e sonido nan bom bota com isso escuta banase mama papa agua va comisa de solo ya un vocabulario zapato zapate zapateria pan panadero panaderia va diventa morfologia deduction di un palabra original pa potra otra palabra la palabra va capa che pide bota bai e di quattro sta puta sintaxis bonta bisa por ejemplo no aquí 30 años mi lotaba tabay ayer un tal cosa. Sintaxis está trata e word order, cada palabra, cada parte de frase, onde bota coloque tem que frase, pe quadra com tempo e momento que acção está socio de. Nos sí. Nota usa subjuntivo, nos nota usa, por exemplo, que verbo não assim algo que não ora trata de um ordem ou um mandato o que nós está sendo com os boss com mante enviar me está come pan come está tudo nem muito sinal um coisa está pero na espanhol está sim é também difícil para não sim é também só não que conjugar não que pini com pluralidade ou seja uma casa duas casas. Dos casas. Una casa bonita, dos casas bonitas. Entonces, holandés. Holandés anda como se siempre aprendiendo. O sea, un cas, dos casas, no. Así. Como le anterior, vos tenés 30 texto. Sí. Pero ahora vos 30 texto, ya hay cuatro staff en promé, en este de un buen base, capa. Mientras pisa un base de profesor. Un buen base. Do poco a poco mi tabule visionando sta ye mira un cosco no sta faia opicune você ye que tende e tempo no holandês verleden to komende tijd que me mita den presente mi tawag den futuro pero que está viniendo aqui un siman mi ta trece e action dilanti a uomo tingo wa den passado of no sì passado bin futuro con nota quadra che presente aqui con la passa capa, anto non sta questo e con la birra non dori altro. Paloco. Paloco, non sta cauteloso e diligente. Non sta in curva, va e ecco che sta bom, con età, chi sta facendo, chi sta pisando. Anto, va per un palinchio, no? E dale, dale, ma ne bocche, sì, bocche. Però se non sta per iscrivi, di un programma, eccetera, non sta in bingo, algo sì che sta pone con e oiente. Te bisa repa, mi interlocutor sta bisando algun cos come po biba come. Das na ta. Nossa cana llega aqui. Sì. Tava ta hopi interessante, pa colmo vou pôr um background music aí para tranquilizar e vai com tudo mais tanto. Tá com nome da Skirby. Até né aqui. Sì. Dê, vou colocar aí. A nossa aqui, hambre, um par de voto Leo, Wilfrido Coffee, um par de voto nos um passa, nossa caia pô, sim, na bora penta nossa pô, quizás na penta nossa pô minsa, é, não sei o que é, ei Tico, sim, tava dando prazer, muito bem, nossa caia. Boa última palavra, não? Sim. Bom, minha última palavra, não tá? Boca Skirby, por favor, comissá. Entendi, este comissá, bom. Tende para ajudar, aunque me avisa um rato passar, não entendi ajudar, aceita, principalmente, na começo. Pero comissá. Então, eu ando para avisar, ei, não, você sabe, aqui, eu vou ser assim aqui, eu vou ser assim já. Então, a mim tem suerte, comitim Wilfrido Coffee para apoiarmi, ma era lui da un di cal, no, Caltin Tilman ha menzionato un saluto da me pa Arthur Silly e ta Gusta Timbie usami pita pita Costan John Teodora Epifanio poi Franz poi Antoine
Jonan, wak. Turcos, esa aquí de pila último. Turcos está comenzando un sueño. Botinco así, bo máximo esfuerzo para el sueño concretizar. Ahora bota den, cubuque Antonio, según bota baita concretizando, mi que mostrabo, esa aquí la concretizar. Prometo, né? Mi mesa, ma vai na. Bota mira que tem a caravara. Mais ou menos, sim. Ma vai na Xerox, me digo não, me tenho que começar a ter algo de mim, mano. Não bota em rom. Algum coffee, coffee, uns tênis, pá. Me tenho que começar a ter meu sonho de mim, mano. Prometo que sonho. Bira e cos concreto que tengo bira entonces atrae saque para mí, mi taque con mi mamá, está mucha cosa, pero así es, ¿no? Anto queremos, manera de visa, comienza a darle dos, tres promesas, tapan, entonces el gran arquitecto lo da un buen puchado en Bolomba para que pimpe ahí como tengo sitio. Sí, sí. Bom, espero que tu pasa un feliz día de mamá, cosa cana bom. Anto, Dios bendice a vos, para vos, sí, qué buen trabajo. Gracias. Gracias. Ok. Hey, no se llega al final aquí. Sí, sí, sí. Epifanio, Nicolás. Un tremendo programa, Romana. Sí, sí, sí. Ese no está solo, Pepa, tus hermanos tienen algo otro para ayudar. Engrandecer nosso conhecimento um pouquinho mais tanto. Então, já assim, né? Nós estamos seguindo o programa, não estamos seguindo com prazer. E prazer, e prazer. Seguro, seguro, Laurian, tremendo, tremendo. Nosso amigo Tico, pero, bom, porque é estranho. A mim, seguro, ainda queda surpresado de Tico, porque o Tico tem um. Bota mira, é educador de sua igra, porque segundo, certo, que está, papia, que está educando-nos. Exatamente. De uma maneira que você compreende também. Esse aí tá, é parte grande. E tem mais confiança em ti, com mim, em contato com ele regular. É tá hobby grade. Hobby grade. Mas sim, é de papiamento. Até português também. Não sei se é um coach aqui também. Certo. É, me diga isso quando eu amava no português. Liu. Na espanhol lío que é meu problema, sim, ai que lío, isto é um lío. Saludos para mandar também para botar junto com nós. Sim, sim, sim. E nós também traz espaço para nosso colega Nandi Sigirato analisando. Sim, queda pendente. A gente tem um grupo de carnaval aí, então com um outro maneiro muito claro, não tinha flyer pedal. Pero ele está óbvio interessante, maneira sempre, você não perder. Leo Menke com Henry, diz um beijo aqui. Certo. Leo, tá bom, ser, bota também um bom semana, Pablo, mano. Danke, igualmente. Até mais aqui, Rato. Bye, bye.